Eu sou o Felipe. Talvez você lembre de mim e da minha família. Com muito orgulho, eu contei para todo mundo quantas coisas boas Santos oferece. Porém, logo depois disso, a Covid-19 mudou a vida de todo mundo. Mas viver aqui continuou fazendo a diferença. Aqui, ninguém ficou sem leito. Inclusive meu avô, que agora tá firme e forte. Além disso, minha família inteira tá vacinada. O Bom Prato foi importante para toda a vizinhança. No meu colégio, distribuíram cestas básicas. E o meu pai aprendeu uma nova profissão. De setembro pra cá, voltamos a sair mais. E os eventos no centro bombaram. Foi bem legal aproveitar de novo com a família. Em 2022, eu tô ansioso pra aproveitar tudo que vem por aí. O ano vai ser bom até pra Kira, que ganhou um espaço só pra ela na praia. Como eu sempre digo, é muito bom viver aqui.